Receba esta oração agora, em o nome do Senhor Jesus. Ouça, e o Espírito Santo de Deus vai te tocar com teu poder e glória. A unção vai derramar na tua vida agora, em o nome de Jesus. Livro de Ezequiel, capítulo 37, versículo 9. Assim diz o Senhor Yahvé: ó Espírito, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre estes mortos para que vivam. Assopra, ó Espírito de Deus, o teu sopro vivificador, regenerador, teu sopro de vida. Toque com teu poder e glória agora, neste momento, em o nome do teu Filho Jesus Cristo. Vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra em o nome de Jesus. Vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra em o nome de Jesus. Vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra em o nome de Jesus. Vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra em o nome de Jesus. Vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra em o nome de Jesus. Vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra em o nome de Jesus. Vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra em o nome de Jesus. Toca com teu poder e glória no Espírito neste momento. Penetra, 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 penetra profundamente neste Espírito. Toma ele, toma ele, toma ele. Em o nome do Senhor Jesus, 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 renova, dá vida, dá vida, Espírito Santo. Da vida, Espírito Santo, repreende todo mal, todo espírito maligno, em o nome de Jesus é repreendido neste momento. O Espírito Santo está tomando o teu espírito, a tua alma e o teu corpo. Abre o coração, receba esta palavra, em o nome do Senhor Jesus. E comece a caminhar, ser guiado, dirigido pelo Divino Espírito Santo. Receba, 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 em o nome de Jesus, em o nome de Jesus, em o nome de Jesus. Receba esta palavra agora, receba esta palavra de vida, no poder do Espírito Santo. Caia sobre nós, Espírito Santo. Toca-nos, molda-nos, encha-nos, usa-nos com teu poder e glória. Penetra, faz de nós a sua morada, em o nome de Jesus. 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 Em o nome de Jesus, em o nome de Jesus, em o nome de Jesus, seja abençoado no poder do Espírito, em o nome de Jesus, amém. Graças te dou, meu Deus e meu Pai,
peço que o Senhor derrame da tua glória, do teu poder, do teu Santo Espírito Santo sobre esta pessoa que está ouvindo agora neste momento. Derrama uma unção poderosa sobre ela agora, Pai. Uma unção agora. Em nome de Jesus, que ela receba agora, que ela sinta, Pai, a eletricidade correndo por ela. Em o nome de Jesus, repousa sobre ela agora neste momento, ó Espírito Santo. Faz morada, Senhor. Em o nome de Jesus, amém e graças a Deus. Receba o Espírito Santo. Em o nome de Jesus. Thank you.